Moçada, eu sei que vocês vão me perguntar sobre o material, né? Não sobre o que eu estou usando, isso vocês já sabem. Mas o seguinte, quando que isso aqui vai estar disponível, né? Nas lojas. As varas Saitama e Ishidai já estão nas lojas, galera. Vocês já podem encontrar, ok? Vocês já encontram em todas as lojas. As carretilhas, essas aqui, Shotokan, Atamar, vão chegar mais ou menos daqui uns 30 dias, 20, 30 dias nas lojas, tá? Ou seja, metade de outubro, beleza? E as varas top vão chegar pouco mais no final do ano. Então, vocês já conseguem encontrar esse material daqui para frente nas lojas. As carretilhas são muito aliviadas. Vocês vão ver quando vocês receberem o quanto elas arremessam. Então, eu já recomendo de cara, tá? Coloque o freio magnético aqui mais pro final, para vocês começarem, se você principalmente é um pescador novato, para você começar a aprender a arremessar com ela, ó. Com freio relativamente forte aqui, ó, eu consigo dar um arremesso lá de uns 25, 30 metros, ok? Com um pouquinho de força, né? Porque ele tá relativamente freado. Agora, quer ver? Eu vou soltar um pouquinho o freio e não vou usar nada de força, porque se eu usar força vai dar cabeleira. Ó, só ação da vara, ó. Fiz nada de força. Mesma coisa. Tá vendo? Olha aí o quanto foi de linha. Beleza? Agora eu vou mostrar para vocês que se eu botar um pouquinho de força, já vai dar cabeleira. Então, preste muita atenção nisso, tá? Não tenha medo de usar freio nelas, porque depois que você for pegando na prática, você vai diminuindo. Ó, eu vou pôr um pouquinho de força. Quase, ó. Quase deu cabeleira. Nem deu, mas quase deu. Vamos tentar de novo aqui. Rapaz, eu nunca tive dificuldade para fazer uma cabeleira. Sempre fazia por conta. Quer ver? Ó. Beleza? Por quê? Botei força com o carretel, com o freio solto, teoricamente. Ok? Então tome cuidado com isso. Não digo cuidado, isso é benéfico, né? É óbvio, a carretilha é muito aliviada. Mas comecem com um freio maior, mais alto, para depois ir diminuindo. Então o máximo é para cá, ó, lado esquerdo, né? Anti-horário e o mínimo horário, beleza? Eu mais ou menos uso aqui, ó. Com bastante freio também, beleza? Principalmente com frogs. Valeu! Essa era boa, rapaz. Mas ela não encostou na isca, então tem a oportunidade de pegar ela. Pena que deu um nó fudido na minha linha agora. Nossa senhora, não sai nunca mais isso aqui. Também com a chicotada que eu dei nela. Vamos ver se eu dou sorte. Esperem aí. Saiu. Famoso nó de vento. Rapaz, que bordoada. Não acredito que ela não pegou. Vamos ver se agora a bichinha vem. Passar exatamente como eu passei antes. Só que eu vou tentar dar umas paradinhas pra ver se eu provoco ela. Ó, zarou, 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 parou, zarou, parou e bateu. Ah, não acredito, velho! Cara, ela não acertou de novo, cara. Ah, agora ela não volta mais. Não vai ter energia para três porradas dessa. Ah, eu cantando pra vocês a pedra aqui. Ó, tá errando, cara. Ai, tinha que entrar uma cachotocã. Nossa. Travessou na boca dela. Ah, zigzarinha, Shotokan, Nishidai. Aí sim. Que combinação, hein? Vem. Tá com a linha na garateia. Deixa eu tirar aqui, senão eu vou perder ela. Aí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Trainha pequena. Ó, já tinha batido ali uma vez. Aí, ó. Show de bola.
Tô usando a Ishidai agora, que a Ishidai com plug ela fica melhor, né? Ela é uma vara que tem ação média. Se eu colocar ela com um frog, eu não vou ter carga pra, né? Não vou ter power, né? Não vou ter força para fisgar com o frog. Então tô usando aqui com o plug e com a Shotokan, né? Que é xodózinho para pescar de plug, então nem se fala. Vamos bater uma fotinha aqui, vamos soltar ela. Fazer a soltura da bichinha. Tirar aqui a garateia. Aí, saiu fácil. Vai, garota. Vambora. É isso aí, moçada. Eu tava já numa pescaria, aproveitei que eu já tinha pego com frog. Agora para mostrar para vocês o trabalho com a Shotokan, né? Então tá aí. Hoje pesquei com a Shotokan e com a Yoshi e as carretilhas Ishidai e Saitama. As varas Ishidai e Saitama. Então deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Vou botar aqui no chão para que vocês vejam, ó. Essa aqui é a Saitama, uma vara de ação média rápida. Eu tô usando ela com a Yoshi, porque a Yoshi tá com uma linha mais grossa. E aí fica melhor para pescar com frog. Linha muito fina com frog, não arrasta muito e dá muita porrada. Eu gosto de usar uma linha um pouco mais grossa, tá? Uma linha 0,25, 0,23. E aqui estou usando a Ishidai com plug. A Ishidai é uma vara de ação média, como eu já falei, então é melhor. E a Shotokan, que é, cara, essa carretilha aqui, a maciez dela e o arremesso dela são sensacionais. Então tá aí, ó, com a zigzarinha aí no momento. Beleza? Então tá, é isso aí. Mais um vídeo pra vocês. Esse vídeo aí foi só um peixe, só uns arremessos e o peixe aí. Mas com certeza vem muita coisa pra vocês aí. Valeu, um abraço, até mais e tchau, tchau.